Mas não agora. Não estás a exagerar, o Tsame Gorila é magamo. Olá, Valir. Como vai? Agora. Alô, Antônio, eu falei mesmo. Escolha. A carinha, eu já o tiro, as outras carinhas. Está por a carinha, não prende. Olá. Mas ok, tudo, você tem que chorar, tudo. O Valir sai mesmo da vaca. Mas manga cubo. Boa embiro, porque embiro já. Não te quer. A escola. Talvez seguir a escola, mas como mesmo. A sua mulher está ali, vai ninguém lá está lá. A boa menina, para a Danisa, não sei o que vai aluno. E mando é? A professora Luia. Que professor? Mas agora, não se querendo. Conta lá. Anso quando os povos tiram na hora. Conta até se quanto. Se o Hugo estava no jogo, a matemática vai ajudar para pensar, mas minha matemática não é. Eu vou sofrer isso. É melhor o Hugo fazer matemática. Não, o Jesus não me lembra, minha, sem a matemática. A camada de conta. Então, um, dois, anso conta lá. Três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A de maga de sumura na luz, a gente vai 20. A de maga 21. Me rumuga 1, me arranca 1, sabe? Não tem sumura nessa puta. No 22, né? 2, cante, cara. 23, né? Muito bem. No 24, 25, 26, 27, 28, 29. Era o que eu não sei. Antes eu era 10. Sendo 20, 10, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 20, 20. Já algo bem, Magamula. Antes eu não ficava 20, 20. Era o que eu já ia estar no número de 20, 20, já era quase. 2020. Eu continuo no 21. Eu não pago em manhã. Como que você já está em 2021? Para que é 2020? Dezembro é 2021. Não me leva a terra, absolutamente. Eu não pego em 2021 e já fica a Sinto muito. Ah, agora. Vou seca. Pangondo. Ah, tá. Olha, eu acabei de subir na rua. É por isso que eu quero ir para a escola. Polícia, já colou. Já colou, né?